Olha nós aqui de novo, gente, filmando essa linda natureza. Olha para você ver que riqueza. Gente, aqui chama Mata Burro. Vocês que moram aí na cidade, aqui não passa animal não. Aqui só passa carro, né? E quando vai passar um animal aqui, gente, vai passar aqui, ó, nessa porteira. Tá vendo? Ó. Aí, né, abre aqui a porteira. Ó. Abrindo aqui, passa aqui, ó. Olha. Passando aqui, né, a porteira. Aí a gente vamos seguir essa estradinha aqui, ó. Olha aqui, que natureza mais linda, gente. Aqui tem uma água, vocês estão... Ó, escuta aí pra vocês, o barulhinho da água, ó. Olha, que delícia, gente. Que lugar mais gostoso é esse aqui? Vocês imaginam só? Vamos aqui filmar aqui essa água, gente. Olha. Olha pra você ver aqui, ó. Que maravilha. Que coisa mais linda. Olha aqui, gente, olha. Ó. Olha pra vocês verem, minha gente. A água tá lá do outro lado da cachoeirinha, gente. Né? Olha aqui, olha. Que verdadeira riqueza, minha gente. Ai, que lindo. Que lugar mais lindo é esse? Olha. Nossa, amei, viu, gente? Olha. Então, minha gente, a gente tá fazendo isso aqui para mostrar para vocês que aqui em Minas tem lugares lindos e maravilhosos. Aqui é a riqueza aqui nesse lugar de coisas mais natural, né? Olha. Então, gente, olha para você ver como que aqui é bonito. Olha, ali tem uma passarela e eu vou lá mostrar para vocês aquela passarela. Vamos lá? Olha lá. Vamos ver a passarela. Vamos lá de perto para nós ver. Olha lá, gente. Nós vamos lá. Nossa, gente, olha, que gostoso este lugar, viu, gente? Amei. Olha que maravilha. Aqui tem até um banquinho aqui pro pessoal pescar. Olha aqui. Nossa, verdadeira delícia um lugar desse, viu, gente? Que maravilha essa natureza aqui nesse espaço. Ó. E vai longe, viu? Essa água aqui é uma represa. Aqui em Santana, gente, e a gente filma esse espaço aqui para vocês verem, porque aqui é muito bonito, olha. Olha a ponte. A ponte sobre as águas. Que maravilha. Olha. Eu vou até o fim dela para vocês verem. Gente, olha. Que riqueza isso aqui. Ó. Vamos voltar. Mostrar para você. Do outro lado lá tem uma casa da fazenda. Isso aí, gente, olha. Que lugar mais gostoso. Tá vendo? Olha. Que maravilha. Olha lá quem tá lá do outro lado. Ô, seu João. Oi. Olha lá o seu João. Ele tá lá curtindo a natureza. Tá vendo? Nossa, gente, isso é a riqueza da natureza. Uma natureza que é abençoada por Deus. Que lugar mais lindo. Olha lá. Vamos lá, minha gente.